demora pra fazer aqui, eu vou lá fazer. Hoje eu quase não gravei pra vocês, né, sobre a reforma. Eles tiraram aquela parte lá que vocês viram no último diário, né, que foi o primeiro. Na verdade, o diário da reforma mesmo vai começar a partir desse vídeo que vocês estão assistindo agora. E também tiraram muito barro aqui, tiraram o chão. Tá bem mais, vamos dizer assim, mais espaçoso, olha. Bem mais espaçoso. O Cheirão tá aqui. E o Marcelo tá aqui, terminando de dar uma limpada aqui. Eu estou morrendo de sono, porque a Alice essa noite foi dormir bem tarde. Eu acordei bem cedo. Tá coçando muito minha garganta. E eu quero falar pra vocês sobre os escorpiões. Vocês ficaram super preocupados. Os escorpiões, eles não estavam dentro da garagem. Estavam dentro das paredes, sabe? Dentro da laje. Sabe esses buraquinhos de tijolo? Enfim, estavam dentro assim. É, o caminhão... Deixa eu virar a câmera pra falar com vocês. O caminhão... veio aqui, tirou uma parte e amanhã vai voltar aqui, vai tirar mais um pouco ou vai tirar o resto, não sei, porque eles ainda tinham serviço pra fazer. Aí, então, tem bastante entulho aqui ainda, mas ele vai voltar amanhã pra tirar. Eu até mostrei pra vocês, né, no vídeo. Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Sim, já hoje já... Bom dia, gente. Estamos aqui numa casa de construção. Vamos comprar canos para encanamento de esgoto. E eu vou mostrar para vocês. Vou tentar mostrar um pouquinho para vocês, tá? É perto de casa. O dedo de pendinho também. Duas curtas partes. Chegamos em casa. Eu não gosto de ficar assim tão escuro assim. Deixa eu trocar de lugar. Deixa eu ver. Quero ser minha lâmpada. Se minha lâmpada cá gastar. Meu filho. Já chegamos em casa. E lá gastamos R$2.060, porque compramos madeiramento, areia, cimento, cal, essas coisas, né? Comprou tábua, coluna, prego, arame, os canos.
Enfim, deu tudo. 2.060. Ganhamos isso aqui porque vai ter um sorteio lá. Todo dia 20, todo mês tem. Então, kit pedreiro. Bem legal. E trouxemos os canos hoje porque vamos... Eita, nossa, meu Deus do céu, tá difícil, hein? Porque vamos precisar pra hoje mesmo os canos. Tipo, hoje, agora. É, canamento de esgoto, porque, gente do céu. Ontem subiu um cheiro, assim, de esgoto. Nossa senhora, lá embaixo. E aqui também, lá, sabe, pelo vaso, assim, subiu o cheiro. Compramos também a válvula pra não subir cheiro. Cheiro de esgoto, não entra rato, não entra barata, enfim, é bem legal. É, se tiver mais alguma coisa, eu mostro pra vocês mais tarde. O caminhão do entulho era pra ter vindo ontem, ele veio e falou que ia vir hoje. Não veio ainda, o Marcelo já ligou, ele vai vir aí. Ele tá fazendo um outro carregamento agora e logo depois ele vem aqui. Pra colocar as areias e as pedras, né, que é pedrita, sei lá, deixa eu ver. Pedrisco, pedrita. Então, precisa ter espaço ali pra colocar. Compramos lona também pra não ficar passando umidade, sabe? Enfim, já volto. Viu? Olha, eu vou. Nossa, pode jogar do lado, viu? Ele soltou.
Tá, não pode mexer na lona. Vai fazer a parede, tem que fazer ali de fora. Hoje o Marcelo está ajudando a carregar os entulhos. Vou dar uma atualizada aqui pra vocês sobre a reforma aqui da garagem. Muita gente tá perguntando o que vamos fazer aqui. Ai, meu Deus, carro do ovo, meu Deus do céu. Vou dar uma atualizada pra vocês sobre a reforma aqui da garagem. Muita gente está perguntando o que vamos fazer aqui. Vamos fazer garagem mesmo, porque estamos pretendendo comprar um carro, tá? Carro, ele... Como minha vizinha falou, carro não é mais luxo, e sim necessidade. Principalmente em casa, que tem a Alice, que é pequena, e meu pai, que é idoso. Então, se caso precisar de um carro, vai ter um carro. Precisa, sabe, ficar ligando, sabe? Tipo, de, se for alguma emergência, enfim. Agora eu vou atualizar vocês sobre a reforma aqui. Bom, eu mostrei pra vocês, eles rasgaram aqui, ó. Eles abaixaram tudo. Rasgaram aqui, ó, pra arrumar o encanamento de esgoto. Bem aqui. E aqui está a nossa caixinha. Aí, não sei se vocês lembram, o esgoto nosso era bem aqui nessa parede, bem alta aqui. Aí eles preferiram deixar no chão mesmo. Chegou alguns materiais, né, que é madeiramento. Colocaram, vou dar um zoomzinho aqui pra vocês, senão vocês não vão conseguir ver, tá? Ó, aqui está a torneira. Colocamos uma torneira aqui embaixo, porque é bom, né, gente, ter uma torneira. E se vocês notarem, como abaixou aqui, vai aumentar bem a garagem. Porque ela vai começar bem daqui de cima, ó. Ficar bem alta. E o portão vai começar daqui. Antigamente ele ficava aqui, ele vai começar aqui. Aqui estão mais alguns materiais, ainda falta comprar mais materiais ainda. Já estamos 2.000, como vocês viram. Enfim, quando chegamos em casa, eles começaram a mexer ali. Lembramos, na verdade, eles lembraram que faltava comprar mais alguns canos, assim. Então o Marcelo foi lá e comprou. E cal também vai ter que comprar. Tem que comprar cal, porque vocês viram que aqui tem bastante saco de cimento. Então vai ter que comprar mais cal, porque eu acho que, não sei se... O pedreiro aqui falou errado pro moço lá, ele anotou errado. Então veio 2 cal só. E tem que ser 1 cal pra cada 2 sacos de cimento, se eu não me engano. Então vai ter que comprar mais 8. Aqui tem... Não sei quantos. 12 sacos de cimento. Enfim, tem que fazer as contas. E depois vamos ligar lá e eu vou atualizando vocês. Por enquanto é só, tá, gente, que está acontecendo a reforma. Mas o Marcelo está lá ajudando a tirar o entulho. Segunda-feira chega areia e o pedrisco. Até o próximo diário da reforma. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá.